Quando for quando. Desculpa. Rei Gonçalo. Quando já. Mostra. Desculpa. Chocolate. Sei que me enganei. É a Flipa. Está para o fim do ano, quando já for moço. Ok. Lá para o fim do ano, quando já for moço, guarda-se o tutano, fica pele e osso. Guarda-se o tutano, fica pele e osso. Agora sim, dar dúvida.